Olha, atenção, atenção, Kelly Key chegou de cadeira de rodas no hospital, foi internada às pressas. Fabiola, o que que aconteceu? Olha, ela deu entrada num hospital no Rio de Janeiro. Ah. Ela chegou com perto da filha mais velha, a Suzana, e do marido dela, o Mico. Mas eu não vou contar o que ela tinha, não, viu? Será que eu conto o que ela tinha? Ou é melhor ela mesma falar? Eu falo agora. Tá só uma diquinha. É gases. Gases? É. Que é isso? Ela falou, vamos ver. Ela mesma falou. Pra ninguém achar que a minha mãe tá doente, foi só uma dor abdominal, gente. Segue tudo normal. Segue normal, vai que gases. Gases? É gases, gente. Tá, gases. Tá aí. E ela mesma divulgou esse vídeo, né? Ufa, ufa, ufa. Sabe por quê? Às vezes a pessoa pensa que é ataque cardíaco. É verdade. Outro dia teve um famoso também, foi internado e era gases. Achando que era infarto e era... Eu não me lembro quem que era. Mas você sabe quando a pessoa tá meio assim fora da mídia, vale até divulgar que tá com gases pra aparecer, Fabiola, né? Para!